instantaneamente teso como um carapau. Parece que é assim quando se morre, muito cansado. Pelo menos foi mais fácil tirá-lo de cima de mim. O amor, a viva briga das cores e a sua crista treme como uma lira. Lá lírico é. O pior é o resto. O tipo lá está com aquelas parafusas românticas todas a armar-se aos cucos. Finei e bico. Que é? Estão a ver? A fulana dá-lhe sempre pelos pés, mas ele continua na dele. Sempre a pespegar-lhes aquelas cores de merda na cara. Uma chatice de primeira apanha. E para cúmulo grita, Leo, Leo. É assim que ele chama a noiva. Não vê ninguém e ninguém lhe responde. Pronto, já chega de pavões. Agora vamos ao grilo. Mais um daqueles bichinhos que enchem os campos. Mais uma imbecilidade como eram aqueles dois. Thank you.
caso típico de deslize. Sim. Sobre a doce almofada de plumas, de nuvem em nuvem, com toda a graciosidade que um animal desta espécie pode ter, bem, destas ou outras, mesmo as lesmas têm. Riem-se, pois então experimentem observar uma. Aquele rasto ranhoso, aquela graciosidade de linhas. Voltando ao cisne, cor de nuvem. Não, só ao cisne. As nuvens são o adereço da historieta. Ele gosta muito de nuvens. Parentescos de cor. Vê-as aparecer e desaparecer. Um desporto como qualquer outro. Docemente, sobre a sua fofa almofada de penas, está e aproxima-se. Esgota-se a pescar os vãos reflexos. Talvez um dia morra, vítima dessa ilusão.